não havia nada no céu estrelado daquela noite que sugerisse que coisas estranhas e misteriosas estariam ocorrendo em breve. Enquanto os trouxas dormiam sem suspeitar de nada, uma motocicleta enorme com um gigante montado despencou da escuridão. O gigante chamado Hagrid deixou um embrulho de cobertores no batente da casa número 4 da Rua dos Alfeneiros. Dentro dos cobertores havia um bebê. Harry Potter, o menino que sobreviveu. Pelos 11 anos seguintes, Harry viveu com seus terríveis padrastos, os Dursleys. Até aquele dia fatal, quando ele recebeu uma carta convidando-o a ir para a escola de magia e bruxaria de Hogwarts. Hagrid levou Harry até o Beco Diagonal para comprar a lista de materiais escolares mais esquisita que se poderia imaginar. Ainda no Banco Gringotts, Hagrid pegou um pacote imundo do cofre 713, mencionando para o Harry que o pacote, o que quer que fosse, ficaria mais seguro em Hogwarts. Logo em seguida, Harry pegou o Expresso Hogwarts na plataforma 9,5 e deixou o mundo dos trouxas para trás. Dumbledore levantou-se. Durante este semestre, o corredor no terceiro andar é considerado fora dos limites para todos que não desejam sofrer a mais dolorosa das mortes. Harry sentou-se sob o chapéu seletor, esperando não ser escolhido para a Casa Sonserina, e sim para a Grifinória. Sonserina não, hein? Disse o chapéu ao ouvido dele. Você pode ser grande, está tudo em sua cabeça, e Sonserina vai ajudá-lo em seu caminho para a grandeza. Não? Bem, se você tem certeza, melhor ser... Grifinória. Escola de Magia e Bruxaria Hogwarts. Sou Alvo Dumbledore, seu diretor. Hogwarts é cheia de segredos, Harry. Então, procure atrás de cada porta. Mas tenha em mente que nem todos os segredos valem a pena. Por exemplo, nesta manhã mesmo, virei para o lado errado e tropecei numa sala cheia de sapos de chocolate. Mas quando eu voltei, os sapos de chocolate tinham sido trocados por uma horda repulsiva de crustáceos de fogo. Agora, suba as escadas e vá para as suas aulas. Não se atrase. Irmãos Fred e George, tenho uma coisa para mostrar para você. Siga-me! Siga-me, Harry! Oi, Harry. Nós podemos mostrar um lugar para Hogwarts. Como aluno de primeiro ano, tem muito o que aprender. Siga-nos para uma lição secreta. Vejo você mais tarde, na aula de defesa contra as artes das trevas. Boa sorte, Harry! Não
Nós vamos ensinar você a escalar. Corra até a estante e não pare. Você irá subir nela. Em cima da estante de livros estão os feijõezinhos de todos os sabores. Pegue todos os feijõezinhos que você conseguir e nos encontre na próxima sala. Agora tente saltar. Corra até a borda e pressione o botão de saltar para pular para o outro lado. Se você cair, pode subir e começar novamente. Nos encontre na próxima sala. Vamos pegar um atalho e encontrar você lá. Fantasma. Ele está sempre causando problemas. Pirraça não gosta de alunos do primeiro ano, então tome cuidado. Jeito disso. Em Hogwarts, você vai encontrar vários itens engenhosos. Para pegar um deles, basta passar por cima. Os sapos de chocolate repõem sua energia. É divertido colecionar os feijõezinhos de todos os sabores. Nós também estamos colecionando. Nós precisamos de 25 feijõezinhos, Elmo. Volte quando você tiver conseguido todos eles. Venha nos ver e nós vamos ensinar o caminho para a aula. Obrigado, Harry. Nós não teríamos conseguido sem você. Precisamos de uns feijõezinhos para algumas experiências. Aqui está uma figurinha bruxas e bruxos famosos para você. Você mereceu. Suba para a passagem secreta acima da estante e saia para ter sua primeira aula de feitiços. Boa sorte. Thank you.
esses são os meus amigos da Sonserina, Krabby e Goyle. Naturalmente, nós da Sonserina vamos vencer a Copa das Casas e a Copa de Quadribol. É melhor você ficar fora do nosso caminho, Potter.